Fala pessoal, boa tarde, bem-vindos ao canal. Eu sou o Ismael e hoje eu vou gravar um vídeo aqui na Five Below. É uma loja bem conhecida aí no segmento turístico, todo mundo que vem para os Estados Unidos gosta de visitar ela. E hoje eu vou mostrar para vocês que, embora o nome seja Five Below, ela tem produtos agora até 10 dólares. Antes era só até 5, mas agora acho que já tem um bom tempo aí que implantaram essa linha de produtos um pouquinho... falhou. Embora muita gente ache que com 5 dólares não compra nada, eu vou mostrar para vocês que aqui, com itens de 5 dólares, vocês compram muitas coisas, principalmente na área de eletrônico, que tem bastante coisa legal. Então acompanha aí que eu vou mostrar tudo para vocês. Ó, a maioria delas não é uma loja muito grande, mas elas são divididas aqui pelos setores, né? Já termina ali no fundo, mas é bem divididinho, tem uma parte de doceria aqui. São bastante itens. Acompanha aí que eu vou mostrar. Ó, aqui essa parte aqui é de fones de ouvidos, então tem bastante modelo, ó. Todos que tiverem aqui é R$5,95 ali também. Então são bastante estilos diferentes. A maioria deles são fone Bluetooth já, vou pegar um aqui para vocês verem, ó. São modelos bem legais. Né? E ao contrário do que alguns pensam, falam, mas é baratinho, mas eles duram, né? Não é igual produto no Brasil que você compra o baratinho e você usa duas, três vezes, acaba. Aqui os produtos têm durabilidade, já compramos várias coisas aqui. Ó, aqui eles são bem fortes, né? Nessa parte de película, né? O vidrinho de proteção aqui é para iPhone 12 e 12 Pro, qualquer um R$5,55. Então, olha aí, tem bastante modelo diferente, tem esse que é o de privacidade, tem esse vidrinho que é para câmera, qualquer item daqui, R$5,55. Aqui continua para a mesma linha, vamos ver aqui, ó, desse lado tem o Pro Max, então tá aqui, eu até preciso comprar uma dessa aqui, normalmente você usa um tempo vai estragando, então melhor já ter uma substituição. Também tem capinhas, ó, para várias aqui para iPhone 11, então qualquer capinha aqui R$5,55. Beleza? Tem essa parte toda aqui de cabos, né? Você usa para o carregador, então, mesma coisa, ó, tem 3 a 4 fit R$5,55, 6 fit R$5,75 e 10 fit R$5,95. Eu já comprei vários. Isso aqui para linha Apple em geral, né? É muito bom esse cabo, tem uma boa durabilidade. E aí você vai ter aí diferentes cores, diferentes tamanhos. Também tem aqui outros produtos. Ó, esse aqui já é um fabricante diferente. Esse aqui, mesma coisa, mas todos eles têm boa durabilidade. Já comprei diversos tipos de cabos aqui, que são bem legais. Não sei o que é esse aqui. Alguma coisa. Ah, é algum adaptador para carregador. Ó, gente, aqui é parte de fone sem fio, tipo AirPods da vida, né? Ó, 8 dólares, todos eles são com Bluetooth. AirBuds eles classificam como geral, então tem vários modelos legais aqui também. Eu acho que eu comprei um desse aqui para testar. Ó, tem todas as cores, vários modelos. Ó, modelo para criança aí, cabinha engraçada. Tem fone com fio aqui também. Esses são R$5,95, qualquer um deles. Tem várias marcas, várias cores. Ó. E aí,
Olha que legal a capinha do Harry Potter para você guardar o fone aqui dentro. Bem legal, 5 dólares. Vem com um chaveirinho, inclusive, para você pendurar. É, tem uma outra. Olha, do Pato Donald. Que legal. Vamos ver o que mais a gente acha aqui para mostrar para vocês. Ó, aqui é uma parte toda de LED, né? O pessoal enfeita as coisas com LED. Atrás da TV. É, isso aqui é tipo um abajurzinho, ó, que você coloca na rack. É, tem aqui. Esse negócio é bem legal, ó. Sai água colorida. Você vai colocar esse negocinho ali e aí a água fica assim. Tem suporte aqui para papel higiênico colorido também, ó. Verde, azul. Esse aqui para privada. Esse aqui também para água. Você coloca lá na base do chuveiro. É, esse aqui é LED. Aí tem vários tipos de LED aqui, luz de emergência, essas coisas. Tudo 5 dólares. Ó, aqui tem protetor para Apple Watch. 5 dólares também. E aí tem, acho que todos os modelos, né, que são diferentes. Tem outro tipo. Essa aqui, na verdade, é só uma borrachinha em volta. Esse é a película, né? Aí, vamos lá. Aqui tem uma seção gamers da vida. Um jogo de 4 e 5 dólares, né, para Xbox, a gente tem PS3, tem Xbox, tem Play 4, tem capinha, protetor de controle, tem vários modelos diferentes aqui. Aí aqui é pro pessoal gamers, né? Ó, tem um mouse gamer, caixinha de som, tem esse fone de ouvido gamer aqui, bem bacana, tem esse outro tipo aqui. E aqui tem teclado gamer também, ó, 10 dólares. Esse teclado, esse tipo de caixinha de som aqui. Esse fone também, aqui é tudo 10 dólares. Bom, aqui na área de esportes, ó, a gente tem bola de basquete por 5 dólares. Tem bola de futebol. E você vê que são coisas de qualidade boa. Tem pezinho, isso aqui é bem caro no Brasil. Bom, aqui a gente tem vários pesos diferentes, tamanhos diferentes. Tem aqueles carpetinhos que o pessoal deita para fazer yoga, abdômen, essas coisas. Aqui tem vários tipos de elástico também, tudo 5 dólares, ó. Aqui qualquer item é 5 dólares, então tem elástico, tem bola, tudo para prática esportiva aí. Ah, e aqui, ó, bem legal, tem essas garrafinhas aqui. Algumas são garrafas térmicas, né? Então você coloca a água aí, vai treinar, dura bastante tempo. É bem legal. Tem uma parte de roupa feminina aqui, pra academia também, ó. Qualquer item aqui vai ser 5 dólares. Tem uma área de maquiagem, não entendo muito disso, mas tem bastante itens aí, ó. A mulherada compra bastante coisa aqui também. Como eu disse, são coisas que têm durabilidade, embora seja barato, não são coisas ruins, são coisas que são feitas com qualidade. Ó, tem bastante itens diferentes aqui, batom, blush, itens de maquiagem aqui, tem creme, ó. Ali você compra 4 e ganha 1, tem item até por 1,50 ali, a maioria dos cremes é 4, aí tem mais coisas de maquiagem aqui também, 5 dólares. A parte de brinquedo infantil também é bem legal. Qualquer item aqui, mesma coisa, mesmo preço. Tem bastante coisa para criança aqui. Deve ter umas 10 fileiras, ó. Tem vários tipos diferentes aqui de jogos, ó. Tem quebra-cabeça, vários quebra-cabeça.
capacete, tem skatinho, tem algumas coisas aqui tipo Lego, né? Tem uma área de papelaria aqui, então ó, caixinha 70, lápis de cor 70, por 5 ali, ó, aquele outro modelo ali, 48 peças, mesma coisa, tem canetinha, tem umas canetas diferentes, ó, caneta gel, isso aqui é bem legal, 5, canetinha, aí a gente vem aqui pra vários tipos aí de caderno. E aqui tudo, ó, desse lado é tudo brinquedo ainda. Bom, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje aqui na Five Below. Espero que vocês gostem. Se você não é inscrito no canal, se inscreva aqui no nosso canal, deixe seu like, ative as notificações e compartilhe com seus amigos. E deixe seu comentário aqui, o que você achou desse vídeo. E é isso aí, um abraço. E aí, Deserland.